Minha saudação fraterna, amiga, a todos vocês. Que Deus abençoe, proteja esse Deus de bondade, de misericórdia. E pedimos a Ele força, sabedoria e paz. Senhor, que eu seja paciente, compreensivo, justo, equilibrado. Que eu seja tão bom e alegre. Que todos quantos se achegarem a mim sintam o Teu amor, o Teu perdão, a Tua presença. E vamos ao Pai. Paizinho do céu, dizia Jesus. E pedimos o mais precioso dom. Qual é? O Espírito Santo de Deus. Dizendo, vinde Espírito Santo e acendei em nossos corações o fogo do amor divino e afugentai para longe de nós as pragas, a pandemia, todos os males físicos, psíquicos e espirituais. Espírito Santo, Espírito Consolador, aliviai-nos de tudo quanto nos aflige. E enviai do céu, ó Espírito Santo, um raio da vossa luz. Iluminai o nosso entendimento, fortalecei a nossa vontade, purificai o nosso coração, para que sejamos fiéis a Jesus, nosso Salvador, que acompanha cada um de nós, nossa família, com este seu olhar de bondade, de perdão, de misericórdia. E nós dizemos, Mãe da Misericórdia, rogai por nós. E com São Francisco de Assis dizemos, Santa Virgem Maria, não há no mundo mulher semelhante a vós, filha e serva do Altíssimo Rei e Pai Celestial, Mãe de nosso Santíssimo Senhor, Jesus Cristo, esposa do Espírito Santo, Mãe da Misericórdia, rogai por nós com São Miguel Arcanjo, todas as virtudes do céu, todos os santos, junto ao vosso Santíssimo e Dileto Filho, nosso Senhor e Mestre. Mãe da Misericórdia, rogai por nós. E juntos dizemos, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe da Misericórdia, rogai por nós. E com São Francisco de Assis, colocamos-nos diante da cruz do Senhor. E com Ele, nós dizemos, Grande e magnífico Deus, meu Senhor Jesus Cristo, iluminai o meu espírito, dissipai as trevas da minha alma, dai-me uma fé íntegra, uma esperança firme e uma caridade perfeita. Concedei, meu Deus, que eu vos conheça muito, para poder agir sempre segundo os vossos ensinamentos e de acordo com a vossa santíssima vontade. E São Francisco terminava dizendo, meu Deus e meu tudo. Deus tudo para Francisco de Assis, tudo para nós. Ele colocava-se no coração de Jesus e nós com Ele. Senhor Jesus, confiamos em vós e colocamos sob a vossa proteção nossa vida, nossa família, os que vivem, moram, trabalham conosco, Senhor. Confiamos em vós e pedimos a vossa bênção para nós, para nossa família, para os alimentos que vamos receber.
Senhor Jesus. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor volva seu rosto para vós e vos dê a paz. O Senhor volte a sua face e tenha misericórdia de vós. O Senhor vos abençoe com todas as bênçãos celestes e terrestres. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, que o Espírito Santo, fonte de paz, Espírito Santo, fonte de esperança, e as bênçãos de Jesus estejam presentes em sua vida, na vida de sua família, ao longo deste dia. Vamos iniciar amanhã a quaresma, tempo de preparação para a Páscoa, paixão, morte, ressurreição de Jesus. Coloquemo-nos no coração do Senhor, orando, unidos a Francisco de Assis. Um dia abençoado. E com ele dizemos paz e bem. E até amanhã, se Deus quiser.